Nós queremos o nosso Brasil de volta. Durante os governos Lula e Dilma, o Brasil se tornou na sexta economia do mundo. Tivemos período de pleno emprego e os trabalhadores podiam alimentar seus familiares, os trabalhadores e as trabalhadoras. Porque as mulheres também passaram a ser muito mais respeitadas nos governos Lula e Dilma. As universidades foram rapidamente ampliadas, novas foram implantadas, garantindo que as populações até então excluídas tivessem acesso aos bancos escolares. As cotas levaram alunos de escolas públicas, populações pretas para ocuparem os espaços da universidade. E eu, como professor universitário, posso confirmar que os alunos cotistas também eram excelentes alunos. Em viagem internacional, eu pude verificar como o Brasil e suas lideranças eram respeitados na Europa e na América Latina. Sim, a participação ativa nos acordos entre Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, os BRICS, que na próxima fase devem ser ampliados, no Mercosul, ofereceram ao Brasil uma posição de liderança e de respeito. Estive na Itália acompanhando o então ministro da Cultura, Gilberto Gil, e pude ver o carinho e o respeito dos italianos, da Itália, pelo Brasil, por nossas lideranças, por Gilberto Gil, por Lula. Mesmo no modelo capitalista, o Brasil ascendeu aos postos mais altos do respeito internacional. É verdade que essa importância do Brasil gerava ciúmes. Ciúmes e por parte das elites econômicas e alguns intelectuais do Brasil. Afinal, muitos indagavam como poderia um nordestino de origem pobre, metalúrgica, sindicalista, que usava um português abrasileirado pelo sotaque, com menos número de palavras do que aquilo que seria necessário para a academia? Como poderia ganhar tanto prestígio, receber tantos títulos de doutor honoris causa? É certo que os governos Lula e Dilma não foram perfeitos. Muitos erros foram cometidos, entre os quais, na minha ótica, a direção geral da macroeconomia na perspectiva que não rompia com o capitalismo. A população pobre deixava o mapa da fome da ONU. Comprava diversos itens de consumo, mas não foi politizada numa perspectiva transformadora. Não entendeu que tais conquistas eram obtidas em um governo que precisava avançar para um novo modelo, que fosse capaz de oferecer sustentação para as conquistas e, portanto, gerar a socialização dos meios de produção. Não estava compreendido pela população que as conquistas obtidas poderiam se perder. Bastou que equívocos econômicos fossem cometidos e ressaltados para que a classe média se rebelasse e acatasse os discursos demagógicos de que o país estava em mãos de gente corrupta. As elites econômicas e empresariais, corruptas, fortalecidas pelo setor financeirista, corrupto, promotoras de concepções economicistas, com uma visão caindo aos pedaços da economia só para beneficiar ricos, articuladas com militares, muitos de pijama, estão aí demonstrando o nível de corrupção, com leite condensado, bacalhau e outras coisas. Congressistas e até conselheiros do Supremo Tribunal Federal. Com absoluto apoio nos meios de comunicação, os grandes meios de comunicação estavam aliados
a esse modelo de rompimento com os benefícios que a população, principalmente empobrecida, estava recebendo. E as forças dos Estados Unidos criaram a monstruosidade da Operação Lava Jato, forjando processos tendenciosos para derrubar o governo Dilma e impedir a candidatura do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Com toda essa história, foi gerado um mito, entre aspas, que não passa de um imenso blefe aplicado contra a nação. Criou-se um processo de destruição das conquistas obtidas e de tudo que era conquistado pelos trabalhadores. Tal destruição atingiu os aposentados, a saúde, a educação, com a emenda constitucional dos tetos de gastos. Protegeu-os os bancos e passou a retirar os benefícios que estavam destinados aos setores de trabalhadores. Assim é que a população empobrecida ficou abandonada às leis do mercado. Leis do mercado, entre aspas, que é manietado pelos interesses corporativos de estrangeiros e também corporativos do Brasil. Instalou-se o governo fundamentado no discurso do ódio, no negacionismo, com índole fascista e suspensão em milícias, tudo isso sustentando um governo que é perseguidor de indígenas, os sem-tetos, os sem-terra. Para tanto, foi estimulada a repulsa contra as esquerdas, especialmente contra o Partido dos Trabalhadores. Prenderam o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva por 580 dias. E só depois disso é que o Supremo Tribunal Federal, o STF, descobriu e decidiu sobre os processos fraudulentos que foram realizados para retirá-lo da disputa eleitoral. Agora, ainda mais, se agravou a dívida social que o Brasil tem com suas populações empobrecidas. A pandemia e o descompasso do governo federal em relação ao enfrentamento das doenças e dos óbitos colocam a nu, colocam pelado um governo que apostou na morte para reduzir idosos, para reduzir aposentados e população empobrecida. Mesmo que juntos tenham ido ao óbito, setores que enriqueceram com essa farsa instalada, o que interessava para os economistas de plantão, liderados por Bolsonaro e Paulo Guedes, é que houvesse redução da população e das despesas. Essa aventura, via Bolsonaro e Paulo Guedes, já custou mais de 407 mil vidas. Pessoas, CPFs que foram anulados, conforme a propaganda feita pelo próprio Bolsonaro. A destruição dos sonhos e dos brasileiros não se faz em uma única cajadada. Será necessário que as forças progressistas se articulem juntas uma lista de princípios pelos quais garantam a unidade. Entre esses princípios está a reconstrução do país e da democracia, voltados para fazer justiça com distribuição da riqueza e fortalecimento dos movimentos populares. Chamados para ajudar nas decisões, os movimentos populares não podem ficar à margem. Será indispensável a recomposição dos pequenos e médios negócios que foram e estão sendo destroçados. Há que se recuperar as perdas sofridas pelos trabalhadores que foram atacados em seus direitos de maneira tão vil. Há que se recuperar as perdas impostas às famílias brasileiras. Não é mais possível privatizar os lucros com tantas dores e socializar o sofrimento com tantas perdas materiais e psicológicas. Para tanto, há que se conquistar não apenas os governos, mas o verdadeiro poder.
poder que deve emanar dos povos e com eles ser exercido, como diz a Constituição. A CPI da pandemia, a CPI do genocídio, que está instalada no Congresso Nacional, especialmente no Senado, há de identificar os problemas e nos ajudar a encontrar caminhos para a redução dessa mortalidade que está exacerbada no caso brasileiro. Mas, parafraseando o recente discurso de Luiz Inácio Lula da Silva, eu diria, com aspas, jamais haverá crescimento e paz social em nosso país enquanto a riqueza produzida por todos for parar nas contas bancárias de meia dúzia de privilegiados. Assim é que, no meu entendimento, há que se socializar a riqueza. O Brasil deve caminhar, deve seguir na direção de construção de um socialismo democrático. Um abraço a todos, muito obrigado pelas atenções. Jornalismo independente, análises, opiniões, o porquê atrás dos fatos. Contribua com o nosso projeto. Faça uma assinatura da Diálogos do Sul.